Fui na cafeteria da Liberdade, que os atendentes te tratam como se você fosse um mestre deles. A gente chegou lá, já sentou no nosso lugar. E a atendente explicou tudo como é que funciona lá. A ideia veio do Japão. E é basicamente pra você se sentir numa mansão em que os atendentes são seus serviçais. Eu já tava olhando o cardápio pra escolher o que é que eu ia comer. E o legal é que você escolhe a personalidade do atendente com você. Pausa o vídeo e comenta qual dessas você escolheria. E pra chamar o atendente de uma forma bem inusitada. Sim, é como se você estivesse chamando um gato. E acontece coisas muito loucas por aqui. A personalidade que eu escolhi é que ela era muito ciumenta e obcecada por mim. Acho que você é muito bonita, mestre. Obrigado. E assim, mestre, quem é ela? Minha amiga. Sua amiga? Aham. Mas você não precisa de amigos. A sua única amiga sou eu. E o seu único amor também. Tá bom. E ela até fez um desenho muito fofo no meu prato. E adivinha qual foi o desenho? É a sua amiga morta. E antes de comer, a gente tem que até fazer uma magia pra comida ficar mais gostosa. Moe. E se vocês querem saber como é que foi tudo lá, corre que no meu Instagram tem esse vídeo completo, inclusive da atendente da minha amiga, que era brava.